Vocês sabem muito bem que as facções do OneState são muito perigosas. E cara, depois desse último vídeo que eu postei, eu tinha entrado na Complexo. Só que, meu, ela deu muito trabalho. Depois que eu fechei, eu fiquei jogando horas e horas. E galera, todo mundo matava a gente. E aí eu recebi uma proposta pra uma nova facção. Hoje estamos aqui no OneState mais uma vez. Porque galera, simplesmente entramos na facção, beleza? Mais forte da cidade, meu parceiro. Na facção 01. E quem me convidou aqui foi esse mano aqui, ó. O Matemático, beleza? Ele me chamou aí pra facção, ok? E olha aqui, mano, eu vou falar pra vocês. Eu estou na Al-Qaeda, meu parceiro, é isso mesmo. Al-Qaeda, 2 milhões aí de ponto, beleza? E olha aqui o placar, mano. Os caras estão em primeiro, velho. Em primeiro? Tô na facção 01 da cidade, beleza? Ô, meu, mano, eu vou lá dentro lá fazer aquela comprinha marota, que eu quero aquela braba lá, hein? Já é aqui, né? Vamos lá pra dentro lá. Porque hoje, beleza? Pra vocês que não estão entendendo, galera, é o seguinte. Hoje eu vou comprar a arma mais forte do OneState. Vou comprar a braba. A arma mais forte do OneState. A Desert. Essa arma aqui a gente precisa de exatamente... Deixa eu mover pra cá, ó. A gente precisa de exatamente 76 mil de dinheiro sujo. E eu só tenho 540. Não tenho quase nada praticamente. Então eu vou fazer o quê? Eu tenho dinheiro ali. Eu vou comprar aqui esses pacotes aqui, ó. Os presentes pra gangue. Vou comprar aqui dois pacotes. E aí vai me vir aí 50k e tudo mais. E a reputação. Então eu comprei um pacote. Deixa eu ver aqui, mano. Tô com 50. Se eu comprar... Ah, eu consigo gastar 250. Não, vamos comprar aqui, ó. Que aqui é melhor ainda. Boa, braba. Beleza, a galera da gangue vai até ficar feliz, porque eu já entrei como. Ô, chegou aí, Matemático. Comprei dois pacotão brabo, meu mano. Vai, irmão. Dá uma olhada aí. Vou comprar a braba aqui na loja. Pera aí, entramos na facção. Garoto aí também. Aqui pega mais de mil, cara. Poderosa da cidade, tá bom? Senhora, moleque. Nossa, conseguimos, pegamos. Você tá maluco, velho. Olha isso daqui. Comprei a arma mais forte da cidade, como vocês podem ver. E agora eu preciso de munição, né? Muniçãozinha aí de pistola. Ela é munição de pistola, né? É, munição de pistola e tudo mais. Munição, recuo, tá. Munição de pistola. Vamos comprar aqui 96. Calma aí. 96 munição tá bom, né? Aí, ó. 96 de munição aqui. Laserzinho. Tá, puxa, mente. Lá dentro do exército pegar as caixas. Nossa, meu pivete. E aí, curtiram as caixas aí, rapaziada? Ô, ih, vou fazer mais a boa ainda, pô, daquele jeito. O que que eu quero agora de vocês, mano? Eu queria testar essa arma aqui em algum inimigo, hein? Aí, me apresenta a treta aí. Qual que é o inimigo 01 aí da FAQ, mano? O inimigo 01 mesmo é a máfia, é complexo, bando, tá ligado? Ixi, esse cara do complexo aí é complicado, hein, mano? É, isso. Fiquei sabendo que os caras é tenebroso de ficar querendo brigar com todo mundo, mano. Fraco, mano, fraco, não troca. O cara sabe só fazer isso, mano, só, tá ligado? Vou esperar vocês aí pra nós ir pra pista, mano, que eu tô doidinho pra testar essa braba aqui, ó. Tô doidinho. Preciso comprar umas munição de taser também. Fechou, deixa eu só dar um salve aqui. Visão, Pete, chama teu pai, mano, pra bora jogar o mano lá. Bora, rapaziada. Já vai ser pra pista, só que antes, olha a zoeira que tá aqui, velho. Caraca. É uma faca só de moça? É uma faca só de moça? Qual foi, Ranzinho? Vai pra pista testar essa arma ou não vai, não, mano? Mas vai ou não vai? Nós vai testar essa deserta ou não? Vamos pra guerra, vamos meter uns assaltos, vamos meter uns assaltos. Bora, meter uns assaltos? A galera reconheceu. Vamos lá, vamos testar. Eu quero testar essa daqui, mano. Vou testar essa braba aqui, vamos lá. Então, gente, vamos descendo aí na tranquilidade. Perdeu. Vai descer ou não? Isso, boa. Tranquilinho, entra pra dentro do carro ali, na tranquilidade. Entra pra dentro do carro. Do seu, e você vai passar a chave pra nós. Que o carro vai junto. O carro nós vai levar. Não, não, não mata não. Passa a chave que o carro é um sequestro isso daqui. Vai pedir um resgatezinho aí. Aí você entra no corão. Passa a chave pra nós, madame. Passa a chave pra nós, madame. Isso, boa. Vamos levar ela pra onde, rapaziada? Vambora. Vambora, vambora, vambora. Segue eu aí. Vambora, vambora, vambora. Caraca, trocação de tiro. Caraca, velho. Aí, na tranquilidade. Aqui, Alisson, aqui. Não, é aqui mesmo. Eu quero que você desce aí, amor. E não tenta fugir, não. Eu vou dar outro choque, hein? Não, primeiro você vai relogar. Porque se você não relogar... Cadê? Não, cadê? Vamos retirar aqui do carro. Mais fácil retirar assim. É que eu quero testar só minha arma. Você tem duas opções, né? Pode te liberar aqui por 30 mil ou eu vou ter que testar minha arma. Infelizmente. Mas é o crime. Qual vai ser? 30 conto. 10k pra cada um aí, ó. 10k pra cada um. Pela sua vida. Eu não quero, não. Não tem dessa de não quer. Tá todo mundo junto aqui. Então, gente, fale com você. Eu que tô falando. Eu já tô perdendo a paciência, hein? É. Achei que ia aguentar mais. Quebra o carro dela. Quebra o carro dela. Não foi, não foi. Fazer o quê? Fazer o quê? Não foi compreensível, vai ter que ficar sem o carro também.
Pronto, resolvido com sucesso. Quem tá aqui é a tropa do Alisson God. Tem que aprender, desse jeito. Vamos procurar outra aí. Gostei dessa arma, hein? Perdeu. Vamos na pista pra negócio. Vamos, tá. Se sacar, vai dar ruim. Se sacar, vai dar ruim. Se sacar, vai dar ruim. Da mesma parte, seu truque. Ele é do mesmo QG? Não, você é da França. A França não é aliado, não. É aliado ou não é? É, porra, lá do mesmo QG. Não é, não é. Tem certeza? Não é, não é. Ó, tem certeza? Não mente pra nós, não. Não mente. É ou não é? Não é no QG da ponte? É no QG da ponte, pô. A gente vai te levar lá no QG e tu vai ter que entrar lá pra dentro do QG. Se tu não entrar... Qual vai ser? Eu acho que ele tá mentindo. Ele tá mentindo. Vou testar essa arma logo. Ah, pega, velho. Mano, dá muita dó dos caras, velho. Essa arma aqui, ela é muito boa, rapaziada. Essa arma aqui, ela é muito boa, rapaziada. Vocês estão malucos, velho. Essa arma é muito boa, mano. Alisson, entra no carro rapidão. Os caras não é aliado aqui, né? E daí, mano? Se vier atrás, vai tomar. Vai tomar. Vem, vem. Vem do R34. Vem que você toma também, rapaz. Sai daí, sua peste. Essa aí, encontra até por um. Isso. Tá duvidando de mim? Vai virar tapete antes de entrar dentro do carro, rapá. Aqui é a tropa do God, meu irmão. Tá maluco? Vai virar tapete. E vai ainda comprar o carro de volta aí, ó. Virar tapete, filho. Mano, que arma roubada. Vambora, rapaziada. Vambora. Que eu acho que, né, tá causando muito problema aqui nas gangues inimigas, hein. Tamo causando... Ixi, deu ruim. Muitos problemas aqui nas gangues inimigas, hein. Se seguir, vai morrer. Já tô avisando, hein. Se seguir, vai morrer. Rapaziada, velho. O taser com a pistola é muito roubada. O taser com a pistola é muito roubada. Que é isso? Fica aqui não, fica aqui não. Caraca, velho. E aí, vamos descendo? Qual vai ser? Vai fugir? Vai fugir, fugir do Golf? Quitou. Vai fugir? Quitou, não era do Golf não, ele quitou, cara. Tem certeza que não é o do Golf? Ele tá atropelando aí nosso parceiro aí, ó. Aí, ele vem vai no VDM. Vir no VDM. Vem no VDM aí, seu safado. Ele vai vir no VDM. Vem no VDM ele aí, ô, seu safado. VDM. Dá um choque nele aí pra ele sair de dentro dessa porcaria desse carro dele aí que ele vai ver. Nossa, ele vai voltar no VDM. Isso, destrói o carro dele. Aí, destruímos. Bora. Só tirar com o choque agora. Bora. Ah, qual foi? Meus parceiros próprios me atropelando. Pega ele. Pega ali aquele safado. Vai atropelar os outros, né? Quitou? Filho da mãe, velho. Quitou. Atropela os outros e quita. Mas nós vamos achar ele. Pode ficar tranquilo, rapaziada. Que nós achamos ele. Vamos voltar pra pista. Cara, força RP depois. Força demais, velho. Forte demais. Mas nós vamos voltar pra pista. Bora. Bora que hoje eu tô. Essa deserta aqui vai cantar pra matar todo mundo. Aí, aqui mesmo. Ah, é aliado. Ô, patrão, já ia roubar sua Ferrari, hein? É nóis. Ah, caraca, velho, tava doidinho pra roubar a Ferrari dele, rapaziada. Mas enfim, vamos voltar pra pista que não abaixa esses malucos, mano. Tá... Ixi, o que tá acontecendo? O que tá acontecendo aqui? Sequestro aqui. Sequestro? Todo mundo. Por que tá sequestrando ela? Vocês tão loucos, mano? Vocês tão loucos? Pode ir embora, moça. Matei um. Vai sequestrar aí, ô Yuri? Vai com nós. Vai, você vai com nós. Já dá nele. Ô Vinícius, você vai com nós, Vinícius. Não corre não, safado. Vai com nós, Vinícius. Nós vai pegar ele, moça. Fica tranquilo. Ele tá aqui. Vai fugir? Mata. Vai fugir? Vai mano. Sequestrador safado. Tô doidinho pra pegar esses tapetes aí que tá sequestrando os outros, rapá. Aqui não. Respeita minha deserte, ó. Tudo bem com você aí, ô Miru? É, né? Tudo bem? Tá, mas agora isso aqui é um sequestro. Vai, desce. Quem tá sendo sequestrado agora é você. Entra pra dentro do carro aí e passa a chave. Vai, entra pra dentro do carro aí. Passa a chave aí, isso aqui é um sequestro. Vamos. Nós salva o ponto do sequestro e foi... Cadê? Vamos. Tem dessa não. Você acha que você vai sair? Você vai fazer. Não adianta chorar, não. Que não é assim que funciona, não. Você acha que eu gastei minha munição pra te salvar à toa? É isso mesmo? Vou te dar uma opção de você sair vivo. Exato, vou te dar uma opção de você poder sair vivo, certo? Você vai poder pagar aí pela sua vida. Vai pagar quanto, mano? 30 mil. 30 Queria mil. Queria eu ter 30 mil, mano. 30 mil. Queria eu ter 30 mil, mano. Não, não é possível. Você deve ter 30 mil aí, não é possível. Vamos negociar. Só descer, desce. Não, mano, eu vou morrer, mano. Desce. Vai morrer de qualquer jeito. Mano. Vai morrer de cara. Não. Pronto.
Tá aí, beleza. Aí, pronto. Deixa ela pegar lá. Pronto, pra não fugir. Pra não fugir com o carro. Não foge com o carro. Não foge com o carro. Qual vai ser? Vai pagar os 30 ou não? Tem 30 mil não, mano. Então faz um polichinelo aí. Senão minha deserto vai cantar. Vai pagar os 30 ou não, meu mano? Isso, boa. Ô, mano, não tem 30 mil não, vai mano. Vai ter que pagar. 30 mil. Só tem 5 mil. Dois. Caraca, velho. Só era pra assustar. Salvei pra matar. Não acredito que eu fiz isso. Mas é isso, mano. One State RP. Se você quiser jogar e vir se divertir comigo, o link estará aqui na descrição. Utilize o meu cupom AlissonGod pra você ganhar uma dinheirinha aí quando você começar no jogo, beleza? Mano, zoei demais, tá? Zoei muito. Tomara que eu não seja banido. Mas é isso. Tamo junto. Valeu. Eu fui.